圣女。嗯嗯嗯嗯 Essa é a primeira noite do Navaratri. E essa noite, e esse dia, o dia depois desse, é dedicado. A natureza feminina do Divino. Durga, Lakshmi e Saraswati são usadas como símbolos dessas três dimensões do feminino. Elas também representam as três qualidades básicas. Da existência, tamas, rajas e sattva. Tamas significa literalmente inércia. Rajas significa atividade, paixão. Sattva, de certa forma, significa uma quebra de limites, dissolução, derretimento e fusão. Dentre os três objetos celestiais, dos quais a própria construção dos nossos corpos está profundamente conectada, a Terra, o Sol e a Lua, a Mãe Terra é considerada Tamas. O Sol é Rajas. A lua é sattva aqueles que aspiram por poder por imortalidade. Por força, eles irão venerar aquelas formas do feminino que são referidas como Tamas, como a Kali, ou a Mãe Terra. Aqueles que aspiram por riqueza. Por paixão, por vida e várias outras dádivas que o mundo material tem a oferecer, eles naturalmente aspiram na direção daquela forma do feminino que é referida como Lakshmi ou Sol. Aqueles que aspiram por conhecimento, saber, transcendência, imortalidade, não do corpo, mas por transcender as limitações do corpo mortal, eles aspirarão por aquele aspecto do feminino. Que é referido como Sattva, ou Saraswati é a representante disso, ou a Lua. Essas três se seguirão nos próximos três dias. Hoje é o dia de Durga, ou Kali. Amanhã é o dia de Lakshmi. E o dia seguinte é o dia de Saraswati. Isso é arranjado dessa forma. Porque, afinal de contas, é da Terra que nós surgimos. E nós podemos viver uma vida ativa, que é a Rajas, a segunda natureza da Devi. A terceira pode aparecer em seu caminho ou não. Se você tiver que trazer ela até você, você tem que se esforçar. Caso contrário, ela não vai descer até você. Kali está no chão. Lakshmi está sentada sobre uma flor. Saraswati está montando um pavão. Você sabe o que o pavão está dizendo? Acho que todo mundo já deve entender umas três frases em Tamil a essa altura. Maelena do terima. Você sabe o que o Pavão está dizendo? Então, esses três dias são dias do feminino. Para aqueles que não estão cientes disso, a Linga Bhairavi foi consagrada com três chakras básicos. Aquele homem tem todos os sete. Ela tem apenas três chakras para representar essas três dimensões de tamas, rajas e sattva. Tamas é a natureza da Terra, e hoje é o dia dela, e é ela quem dá a luz. Todo o período de gestação. Que passamos no ventre, o nosso tempo no ventre, é tamas, é como um estado que é quase como hibernação, porém está crescendo. Então, tamas é a natureza da terra, do seu nascimento. No momento em que você sai, então você inicia a atividade, rajas começa. Se você estiver suficientemente consciente ou for bastante afortunado, sattva tocará você, caso contrário, a cor de rajas, isso é bom, desde que o caminho seja bom. Quando o caminho fica ruim, rajas será muito ruim. Então, nesses nove dias, Acima de tudo, abordar todos os aspectos da vida em forma de celebração, isso é o mais importante. Se você abordar tudo em forma de celebração, você vai aprender a ser não sério sobre a vida, mas absolutamente envolvido. O problema com a maioria dos seres humanos agora mesmo é que se eles pensam que algo é importante, eles vão se tornar muito sérios em relação a isso. Se eles pensam que não é tão importante, eles se tornarão negligentes, eles não mostram o envolvimento necessário. Não se trata disso. A passagem, o segredo da vida está simplesmente nisso: ver tudo com um olhar não sério, mas absolutamente envolvido. Como um jogo. Essa é a razão pela qual os aspectos mais profundos da vida são abordados em uma forma de celebração para que você não perca o sentido. Se você está sério, significa que o próximo passo é. Você sabe, em tamil, ou mesmo em inglês, provavelmente. Ele está em uma situação muito séria, significa que o próximo passo você sabe para onde. E muitas pessoas estão em uma situação muito séria. Somente uma única coisa que vai acontecer com elas que tem algum significado. O resto vai passar batido por elas. Porque tudo que elas pensam que não é sério. Elas são incapazes de demonstrar envolvimento e dedicação em relação a isso. Esse é todo o problema. Há diversos lagos com lírios ao redor do Ashram. Comparados com qualquer outra flor, os lírios desabrocham mais rápido. Vocês sabiam? Em cerca de uma hora, de um. Botão desinteressante se torna uma flor espetacular? Quantos de vocês já pararam para sentar lá por uma hora e realmente observar ela se abrindo? Não. Ver uma flor desabrochar? Nós temos coisas mais importantes para fazer, porque se nós tivéssemos tempo, Iríamos para o nosso quarto e abriríamos o nosso computador para assistir um vídeo? Por que eu sentaria para ver uma maldita flor desabrochar? Essa é a razão pela qual você não floresce por muito tempo. Porque você não sabe como prestar atenção ao menor detalhe da sua vida. Se você não sabe como prestar atenção nisso, a respiração, o que há para observar. Então você não está entendendo nada. Então, é por causa disso que o processo espiritual parece estar sentado lá em cima no céu. Ele não está sentado lá em cima no céu. Ele é bastante terreno. É algo que todo ser humano é capaz de fazer, mas a maioria nunca jamais o faz. Nós temos uma humanidade fantástica, realmente. Você é uma pessoa de marketing, você não é um biólogo, é? Você? Não, não. Você também é de marketing? Por que vocês todos estão sentados em uma linha diagonal a mim, assim? Então. Se você quer vender algo, primeiramente você tem que ter um bom produto, não é? Você tem que ter um bom produto. Se você não focar em produzir um bom produto e você focar apenas em marketing, isso é chamado de enganação, não é? Então, isso também é chamado de fofoca. Isso também é chamado de ignorância. E a razão pela qual a iluminação parece ser algo tão raro não é porque ela está escondida em algum lugar, não é porque você tem que mover essa montanha para alcançá-la. É simplesmente porque você pensou que o desabrochar da flor do lírio não é importante. Essa é a razão. É essa terra quieta que parece ser mané, que nos Estados Unidos é sujeira, é essa sujeira que floresce como uma flor espetacular. É essa sujeira que se transformou nisso. Então, se você achar que isso é sujeira, você é um saco de sujeira, não é? Então, hoje é o dia. Agora você está sentado, enraizado na terra. Ela está sentada sobre um colchonete. É um tapete voador. É por isso que ela está aqui. Você está sentado na Terra. Você deve apenas aprender a simplesmente ser um com ela. Você é, de qualquer forma, uma parte dela. Somente quando ela desejar, ela irá expulsar você. Quando ela desejar, ela irá sugar você de volta. Então, o que era uma inércia absoluta. Agora se tornou um rajas dinâmico. Isso talvez transcenda ou talvez volte novamente a ser o mesmo. Durga Lakshmi, Durga Lakshmi, Durga Lakshmi. Alguém aqui se chama Durga Lakshmi? Durga Lakshmi, Durga Lakshmi. Saraswati nunca aconteceu. Isso significa que você está no ciclo, você está na armadilha da vida e da morte, vida e morte, vida e morte. A transcendência ainda está para acontecer. Então, essas duas acontecerão de qualquer maneira. O que está em um estado de inércia chegará a um estado de rajas e de atividade. E novamente irá retroceder e se tornar inércia por um certo período de tempo, e novamente voltará à atividade. Isso está acontecendo com você enquanto indivíduo, isso está acontecendo com o planeta, isso está acontecendo com a galáxia, isso está acontecendo com o cosmos inteiro. Vai para um estado de inércia, e depois se torna dinâmico, e novamente vai para um estado de inércia. Mas o importante é que este aqui tenha capacidade. De quebrar o ciclo e transcender. Assim, essas três dimensões da Devi são consagradas na forma de Bhairavi ou Linga Bhairavi. Portanto, nesses três dias, você deve ser capaz de atrair essas três dimensões da existência e o sustento para si mesmo, porque você precisa de todas essas três. As duas primeiras, são necessárias para sua sobrevivência e seu bem-estar. A terceira é uma aspiração para ir além. Assim, Navaratri começa assim. Não é apenas um simbolismo fabuloso, mas é também uma verdade em termos de energia. Todo mês, não é apenas uma vez ao ano, todo mês depois da Amavasya, os três primeiros dias são assim. A amavácia é um estado de inércia onde os cinco elementos passam por uma certa integração dentro de si mesmos. O dia seguinte está em um plácido, em estado de inércia, depois ele se torna ativo, então há espaço para a transcendência. A lua começa a aparecer. É por isso que o terceiro dia da lua é considerado muito importante. Você sabia? O terceiro dia da lua é considerado muito importante porque a possibilidade de transcendência se abriu, o que estava em um estado de inércia e depois em um estado de atividade e de emaranhamento. Agora se abriu uma possibilidade de transcendência. Isso é todo mês. Isso acontece. Nesse mês em particular, isso é um pouco mais pronunciado porque essa amavácia é mais pronunciada do que as demais amavássias ao longo do ano. De todas as doze ou às vezes treze amavássias, esta em particular é a mais forte, que foi ontem. Hoje é o primeiro dia. Hoje é o dia de Durga ou Kali. Assim, Durga Lakshmi. Durga Lakshmi Saraswati, um nome lindo. Se você casar com alguém, Durga Lakshmi Saraswati, muito difícil. DLS Ele pode chamar de DLS. Hum?